Glória a Deus! Bom dia, bom dia, bom dia com Deus para você, que a paz de Cristo esteja aí dominando o teu coração, que Deus abençoe poderosamente a tua vida, que este dia seja um dia de vitória, de manifestações e intervenções de Deus em teu favor. Eu quero orar com você nesse instante, mas antes de orar eu quero te entregar uma palavra muito reveladora. É resposta de Deus para a tua vida. Você não caiu aqui de paraquedas. Este vídeo é um vídeo de Deus para você. Jeremias capítulo 1, verso 19, diz assim: preste bem atenção. E pelejarão contra ti, mas não prevalecerão contra ti, porque eu sou contigo, diz o Senhor, para te livrar. Meu amado irmão. E minha amada irmã, olha que palavra! Esta é uma resposta de Deus para você. O Senhor está dizendo: pelejarão contra ti, mas não prevalecerão contra ti, meu amado e minha amada. Nesta vida, nós nos deparamos com situações onde pessoas pelejarão contra nós. Isso é uma verdade, isso é fato. Nem todo mundo gosta da gente. Nem todo mundo gosta de você. Vai ter pessoas que vão se levantar contra a sua vida, vai pelejar contra você. Nós vemos isso ao longo da história. O inimigo também levanta pessoas contra a tua vida, meu amado e minha amada. Mas intenta: por mais que o inimigo, por mais que pessoas, por mais que o inferno se levante contra a tua vida, Pelejem contra a tua vida, não prevalecerão. Eu quero, em nome de Jesus, aqui, junto com você, que você possa firmar as tuas mãos e dizer: não prevalecerão contra mim, porque o Senhor está comigo para me livrar. Ei, meu amado, confie nesta palavra. Não se preocupe com quem se levantar contra a tua vida, com quem pelejar contra você, porque não prevalecerá sobre você, porque o Senhor está contigo para te livrar. Olha que palavra maravilhosa! Você não será atingido, você não será destruído, você não será atingida, você não será destruída. Se você verdadeiramente serve a Deus, se você verdadeiramente tem sinceridade com Deus. Descansa o teu coração. Não adianta nada, nenhum ser, nem ninguém levantar-se contra você, porque não vai prevalecer contra a tua vida. Eu quero ser profeta nesse instante e dizer que não vai prevalecer nada de ruim e ninguém de ruim contra você, porque Deus é contigo. Receba esta palavra no teu coração. Eu quero orar contigo nesse instante. Se você. Ainda não me conhece? Eu sou o pastor Cristiano Leal. E se ainda não é inscrito aqui no canal, não perca tempo não. Se você foi abençoado, ainda não é inscrito aqui no canal, procure abaixo desse vídeo um botão de inscreva-se. Clique aí, se inscreve no canal, clique no sininho todos os dias. Todos os dias eu tenho algo de Deus para a tua vida. Então esteja comigo aqui todos os dias recebendo uma palavra e uma oração que vai te abençoar. Clique no joinha e escreva aqui nos comentários e também verbalize. Não prevalecerão contra mim. O Senhor é comigo. Verbalize isso e escreva profeticamente aqui nos comentários. Hoje eu quero que você seja incendiado por Deus. A compartilhar esse vídeo com 10 pessoas, a compartilhar também no status do seu WhatsApp e do seu Instagram. Dito isso, vamos ao nosso momento de oração. Pai Querido, Pai amado, Deus de todo poder, meu Deus, esta palavra é resposta do Senhor, resposta do Senhor para nós. E agora nós queremos te louvar e te adorar, ainda que se levantem contra nós, ainda que pelejem contra nós, não prevalecerão contra nós. Eu estou orando, Pai. E que caia por terra todo levante de Satanás. Que caia por terra todo levante dos demônios. Que caia por terra todo levante de pessoas, meu Deus. Todo falar. Toda a maledicência de pessoas, todo espírito de calúnia, espírito de inveja, espírito de difamação, meu Deus, em nome de Jesus, faz cair por terra agora, meu Deus, abençoa a vida desta mulher, abençoa a vida deste homem, meu Deus, dá vitória, dá a tua palavra, a tua bênção, meu Deus, o Senhor entregou nesta. Nesse instante, esta palavra como resposta, esta palavra de poder, meu Deus, que este dia seja um dia onde o Senhor nos fortaleça, onde o Senhor seja conosco, onde o Senhor nos abençoe e o Senhor nos faça vencer. Em nome de Jesus, amém e graças a Deus. Meu amado, em nome de Jesus, compartilhe esse vídeo, abençoe outras pessoas. Amanhã, não perca a oração de amanhã. Vou ficando por aqui. Deus te abençoe, um forte abraço e até a próxima!